Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Eu sou a Mihei e vou falar um pouco para vocês neste vídeo do evento que rolou aqui em Belém do Pará no dia 6 de abril de 2019, o Encontro de Leitores de Tolkien, para celebrarmos a obra do professor e o relançamento de O Silmarillion. O evento aconteceu na Saraiva e foi organizado pelo Tolkien Talk, representado por mim, pelo Thiago Silva e pelo Lucas Bezerra, em conjunto com os nossos parceiros, o Sooda Blog e, claro, a Livraria Saraiva. Aliás, eu já gostaria de deixar aqui o meu agradecimento a todos que contribuíram para que esse evento fosse realizado, em especial ao Márcio, gerente da Saraiva, por ter fornecido espaço físico, além de brinde para sorteio. No evento foram sorteadas duas edições de O Silmarillion e um boneco Funko Pop do Aragorn, que foi muito cobiçado por sinal, inclusive por mim. Aqui temos algumas imagens do pessoal chegando no local do evento. E foi casa cheia, viu? Tivemos o privilégio de receber quase 70 pessoas no evento. Quase não deu. Teve muita gente em pé e sentado no chão, como vocês podem ver. Muito obrigada pela presença de todos. Vocês são demais. Começamos então o evento propriamente dito, que foi marcado por um grande público e uma excelente recepção. Tivemos uma participação super especial em vídeo do Sérgio Ramos, do Alexandre Azevedo e do César Machado. Rolou um bate-papo super legal sobre a história do Silmarillion, o trabalho árduo feito por Christopher Tolkien para compilar o trabalho de seu pai. Além disso, cada apresentador falou um pouco sobre o que o Silmarillion representa para si e como marcou a sua vida. Também apresentamos o projeto gráfico do livro, que está sensacional e foi feito pelo Alexandre Azevedo. Fizemos a leitura de um trecho do Silmarillion para as pessoas terem um gostinho do livro. No final, tivemos o sorteio dos dois livros e o boneco do Aragorn. Parabéns aos vencedores! E é isso, pessoal. Deixo vocês agora com mais algumas imagens do evento. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixe seu like e inscreva-se no canal, se ainda não for inscrito. E fique atento para mais eventos tolkienianos pelo país. Até a próxima!